Duke perguntou: vocês vão fazer podcast de monge? Vamos fazer de todas as classes. Sim, Aqui. o Chico vai estar presente no de Rogue e de Monge já, tá convidado. Vai participar Eu dos dois tentar. aí. Então, qual que Podcast de são os Monge. Como é que melhores vai ser? talentos de Monk? Aí você vai Eu falar, ah, sei também lá, não sei. copiei. Copiei aí, né? Dei uma olhada aí na Leather. Mas a Leather é bom pra se orientar mesmo. Cara, Cara, eu tem. nunca joguei essa setup, por favor me coordenem. O que fazer? Ou o que não fazer, me digam. Teu ROG aqui vai ser quase sempre no Druida mesmo. Tá. Ou com o grip do Arc ou off depois de algum set Paralyze ou Six-Eight. Vocês querem direcionar? Eu prefiro que, se puder, não sei se vai ser um problema, vocês podem direcionar meu Roger, falar Roger now ou. Sim. Só Mas ver aqui se algum é é, né? difícil. Mas é difícil ganhar isso aqui, cara. É, vai ser um RMD das estrelas aí, tô com double dispel. É difícil ganhar de RMD. Nada, velho. Na nossa comp, tá Vou ligado? confiar, velho. Pode confiar na call do Arc aí, vambora. Profissão guerreira. Tá. Amanhã. Fica comigo, Jiraiya, Tá, pra eles não poderem abrir a. beleza. Vou abrir no Arc, é no Arc. Será que já tá ativo? O seu som tá um pouquinho baixo, cara. Só manda pra lá, Não, mas não. será que tá ativo? Pra lá, Agora no eu vi. Arc. Tá. Double stun aqui. Não, também, clone. Tá, Fica foi desde aqui, help. double stun, tá? Double stun, né? Quer meu Mage Roger pra fight. expor? Por favor. Eu não consigo bater na druida, eu tô gaud, mas eu tô. Dá pra matar ele agora, meu nice. Uau! Que divertido! Já gostei, hein? Já gostei, toma meu like aí. Não precisei nem gastar Ghost Hill. Cara, eu ainda acho. Joga sua pedra virtual em mim, mas eu ainda acho Monge e Windwalker algo meio alienígena, sabe? Eu não. Tipo. Eu só conheço o superficial dele mesmo, mas seria legal. Primeira vez que eu jogo com o Windwalker no time, cara. Primeiro você joga com um semi-Windwalker no time, né? Quem dera eu ser um Windwalker ainda. Ainda é faixa branca, né? Faixa amarela. Sim, tô na Monge. faixa ainda. Não. Mas você não hatch. Ih, tem aqui já. Vou dar play no chama, tá? Depois no Rod. Depois no Tá. Rod. Avançando. Estão aqui. Pode. Tá, ele bolhou. Pegando o gate. Sec não entrou, cara, lá. Tô na Não tem trap. problema. Vou sentar nisso, vou sentar nisso. É, o Arc de Battle já. Não posso pra Rex. Tem que ter. A gente pode bater forte no hatch em 5, tá, Arc? Em 5. Com o meu. Ok? Tô curando aqui o Arc um pouco. Beleza, fica meio. Agora tá? Dei o wall aqui, agora. Beleza, Please, maravilha, maravilha. please, please, clip. Morre depois? Tá, nice. Rode depois, tá? Foi Rod. Depois para lá. Eu tenho karma nisso, tá? Tá, ok, eu vou sentar nessa trap, cara. Pode levantar se for o caso, se sentar em você. Não, ainda não. Opa. Tá, nice, no head. Eu tenho stun em 5, Ark. Stun em 5. Ok? Pode agora? Agora, Ok. please, agora. 5 segundos pro Rod, cara. Tá, paralyze um monte, paralyze A, Tá, depois meu você Rod pode depois, tá. seguir. Maravilha. 2 segundos. Certo. Maravilha. Cadê o Nex? Cadê ele tá aparecendo? O Ark tá falando, eu tô escutando. Ele deve tá grinding agora. Ah, velho. Sacanagem. Ah, velho. Tá dando uma sussurrada aí, né? Eu tô tentando adivinhar, Tô escutando tipo, o Lich que o Ark King vai aí. fazer. É. Ele começa falando normal e depois vai ficando falando cada vez mais baixo. Ainda tem que pegar como funciona o game. Cara, dê os comentários. Perdão aí pra quem já mandou mensagem e não respondi ainda. Marduk perguntou: em qual composição o Monge Healer barra DPS se encaixa melhor X3? Poxa, cara, Monge Healer. Eu acho que funciona bem com Cleave, sabe? Com Turbo, de repente, você talvez seja feliz. Vocês têm alguma Healer, sugestão? É. TSG. TSG? TSG, Turbo. Bom. Sim, tinha uns caras jogando Thunder Cleave com Monk Healer também, Uhum. mas isso na Europa. É, a Europa, a galera tenta muita coisa louca, né? Lá, o pessoal fala que lá é mais divertido de jogar, porque tem uma variedade maior de comp. Acho que por ter mais players, né? Daí a ladder não fica, tipo, tão monopolizada assim, é Turbo Cleave, Turbo Cleave, Turbo Cleave. Sim. Isso aqui é muito counter nosso, né? O Compala é pior. Saudades de Chatterplay, hein? É.
Não, mas eu gostei desse setup, cara. Eu conheço um pouco, legal, mas já considero pacas. Em 3 segundos. É. Sou bem a favor. É uma comp que você não economiza cooldown, tá ligado? Uhum. Que o Pala dá o bop, né? E acaba eliminando o Karma. Sim. É, aqui eu tenho o Karma. Eu posso dar um Shadow Priest pra não morrer. Só que por outro lado, eu perco o Grifo do Paralyze. O meu Rod fica no resto mesmo, doidão? Tá. Direciona que é nóis. A gente pode estar no mage bem forte, né, Ark? Me deixei, não para, eu paro. Tá. Eu parei aqui pra live. Cortei. Stun aqui. Grip. Foi o Rod? Rod, please. Dá pra fechar o bloco, né, cara? Loco. Eu vou continuar mesmo que ele vai sair do bloco já, velho. Eu vou ficar por aqui, senão eu não chego. Eu não posso parar isso aqui. Espera que eu paro. Eu posso. Cortei. Eu tenho dano no mage, que é aqui. Paralyze. Você corta, Ark. Você corta, Ark. Nice. Stunei daqui. Big damage. Pode em 8, hein? Não posso ficar, não posso ficar. Ok. Eu vou tentar voltar isso. Beleza, só cuidar. Será? Tem CDA? Eu acho que não. Só pra saber. Tá. Tá. Me fica com o Roger. Tem Roger, só falando. Eu dou Paralyze no Druid e depois para nós, né? Tá, ok. Tô clone. Leaf Freedom. Por favor, por favor. Rod agora, por favor. Rod. Tá, eu vou assinar os dois, tá? Eu tenho cloak ainda, se você. Tá. Me fear, tem limo disso aqui. Ah, eu não consigo, só cuida, cara. Tá. Tá ficando um pouquinho difícil. Grip no druida. Tá. Traz no druida. Tomei por full, cara, não tem nada. Tem que ter CDA, alguma coisa. É, mega game. O que a gente podia fazer diferente? O que eu podia fazer diferente nessa, inclusive? Um saque na única vez que ele podia te dar pole. Pode crer. Vocês cortaram, bem. Foi a única vez que você podia ter dado saque, triado. É. Que você precisava dar saque. Você deveria ter dois nessa época, nessa hora. É, eu sei com um aqui, de fato, pode crer. Contra esse daqui, você pode usar sec assim até pra atrasar o mesmo, tá ligado? Sim, ali eu deveria ter comunicado o sec com vocês, que o primeiro que eu mandei vocês conseguiram cortar, saca? Então eu podia ter esperado o segundo corte ali pra mandar meu sec. Mil graus, senhor, gente, obrigado pelo follow. Pode crer, eu vou ficar mais atento com o meu sec aqui nessa. E quanto é aquela comp, acho que não é, o Divine Shield é primeiro do que o Trinket, sabe? Tá. Porque se você trinketar alguma coisa, você vai tomar outra e vai ter que bolhar, então você vai perder os dois. Eu acho que eu vou com Break of Spirit naquela, cara, porque daí eu já reduzo pela metade a bolha ali também, e acaba me servir melhor. Mas, tipo, você sempre vai bolhar primeiro do que trinketar ali, velho, numa setup, tá ligado? Sim. Aquele poli que tu tomou full, tipo, ali eu acho que era bolha mesmo. Talvez você se siga meu call de trinketar ali, mas você deve ter tomado um fear depois. E deve ter, tipo, um codal atrás do outro. Sim. E muda a prioridade, né, cara? É louco. É. Tem um mosquito no meu quarto, eu lembro você aquele dia quando entrou a barata. Ah, mano, respeita aí, por favor. Vai ser o peixe? Bora. Meu Rod Pali? Aham, por favor. Eu vou estimar ele agora, tá? Tá, beleza. Os dois aqui. Meu Rod Pali agora? Por favor. Põe lá. Tá, eu tô tendo batalha pra ele. Tá, eu vou dar meu wall. Executar essa. Morreu. Não morreu, não? Please. Paralyze o palo, paralyze o Mana Master. Ei, me dei free, não aqui. Botei pala. Tá, nice. Botei Shadow Priest, Pode em 2, em 12. Tá, então você pode dar no pala. Tá. Eu tenho muito dano aqui, Ark. Pode ser? Tem gripe? Vou stunar agora. Tá. Please. Ah, querida, eu triguei topo da free. Foi minha boa. Ok. Paralyze ali. Vou mandar Roger Palha, depois você paralyze. Isso, agora. Foi. Olhou. Tô atravessando, velho. Ah! Ah, mas essa porra. Acho que ele vai morrer aqui, velho. Vou ser mais Splash Full. Tá morto aqui. O Paulo não vai curar esse dano. Paralyze. Depois disso aqui, vou dar. 10 segundos, Roger. Gripe. Peguei. Ah, filha da puta! Nossa, não consegui disparar, Ah, não! Não! O Hot Wolf tá bem bad, cara. Tá bem bad. Você morreu, na verdade, Não! Que persuadinho.
Ah, droga de Fearful, velho. Querem comentários? Não. Acho que... Ah. Talvez a gente que tá indo no Paladino mais, né? Do que no Priest. É aquele, talvez depois da bolha, não sei. Não. Na hora que o Priest deu dispersão, a gente devia ter dado um commit no Paladino. Deixa a bolha ainda. Tudo bem. A gente vai forçar. Ah, o Verbateu perguntou se vale a pena pagar o Skill Capped. Cara, se você conseguir os 3 dias, eu acho válido você tentar pegar os 3 dias de acesso e tal, trial, pra você dar uma olhadinha como é que é o conteúdo lá, se você curtir, vai em frente. Cara, dicas pra Paladino que tá recebendo dano desse setup aí também? O que vocês falam? geralmente é Switch, como que a gente trabalha aqui contra uma mirror dessa? A galera... Provavelmente eles vão tentar em você e a gente vai no pala deles. Tá. Eu tô vendo muito pala bopar o primeiro stun, tá ligado? Aham. Uhum. E depois, se, quando eles pegarem teu proc, se topar com o NS Wings. Wings comprida aqui, tá ligado? Glyph Wings comprida. Começa a dar freedom, já bem no comecinho da arena, pro tá. Paula, pro TK não parar. Vou tentar desvelar o dele e parar. Beleza. O pau dele. Estão? Eles não foram em vocês. Vai lá, isso aqui, vamos lá? Freedom, o Roger já foi. Chegando aí. Tem cara aqui já. É boa. Quatro stun. Valeu. Meu cara já foi, viu? Meu cara já foi. Tá bom. Não, em mim não, Jirai. Em você. Eu botei meu wall, vai ficar bem já. Aham. Uhum. Acho que você não precisava ter vindo com a gente aqui. Essa era a massa aqui, né? Essa era a massa aí. Tá. Eu tenho stun nele, velho. Tô esperando acabar o DR aqui. Agora, beleza? Foi. Ah, agora. Tá pro meu golpe, não consigo spell ainda. Stunning Monk também que tá vindo aqui pra tomar um tapa na cara. Paralyze o Monk. Ah, não tem a Paralyze nele. Tô um pouquinho distante, tá? Tá, eu tô bem aqui. Eu tenho stunfando esse pala, cara, em 3. Se não acabar a 10 aqui. Puxado. Paralyze nele. Vamos lá. Tá. Tem rocha. Morreu nesse stage aqui. Rocha. Um segundo. Nice. Tá, eu tô sem karma aqui, tá? Beleza. Tô correndo aqui. Curando não, você. Cara, eu fui. Eu colei com vocês pode ali, falei que diabo tá fazendo. Você pode dar um bop pra tirar esse. Tá, foi. Tá vendo aqui que ó, de boa. Eu já tô treinando pro Legion, tá ligado? A cor aperta, né? O Paladino vai ter sussurro. É, tipo assim, se ele for em mim, a vantagem é que você não vai morrer, então você pode ficar longe. Maravilha. É, isso daqui é bem ruim pra gente. A gente pode, tipo assim, no Monk a cada tempo, tá ligado? Mata ele. Mas velho, ele vai ter muito pior do Loki. Ah, se a gente falar, a gente vai se matar pro Loki, cara. Exatamente. Acho que a gente vai ter que jogar daquele... Bem São Paulino, tá ligado? Nada contra. Nada contra você que é São Paulino. Wolf Darkness falou, beleza mano, sua guild foi super recomendada pelo meu amigo. Ok, vou invitar. É nóis. Nós entramos na arena do Master aí, que não pegou ninguém. Ah, pode crer. Dreno chama mesmo? Ou Loki? Ah, chama aqui, velho. Já boa, já usou muito bem jogado isso aí. Muito bem usado. Muito bem, velho. Tem uma ficha full inteira agora. Vamos lá? No Monk, pode ser? Sim. Mas aqui, peguei gate. Tô nele. Beleza, que é mais de quem? Tô nele. Stunei. Ah, viadinho. Paralyze no Dark Flow. Tomei. Cortei o lock, tá? Parei o dano no lock. Faz boa. Tá. Expand heal. Cortei o Hex. Não, é Kick. Você pode dar line aqui. Cara, o Monk tá sem... Tá. Sem limbo, a gente pode virar ele agora, Jark. Pode em 10, hein?
Vai, vai? Ou no Monk, eu estou nele aqui, eu tô tentando entender esse cara aqui, também fuder, complicado. Tá, eu vou correr aqui, o dano vai ser no Arc, eu acho. Ok. Tô correndo no Arc aqui. Tô me curando também, tá ligado? Maravilha. A classe faz isso, ela cura. Paraíso, ó o Monk aqui, velho, olha o Monk aqui, é agora. Essa iniciativa tá muito dano deles, hein? Tem como saber? Consegue levantar alguma coisa? Quebra o cocô, velho, tô quebrando o cocô. Não, eu tô meio stun full aqui. Ah. Foi meu bolho. Smart kill. Não dá pra dar chase nele, Ark. Ele morre na próxima, não tem nada. Cortei o lock. Só corta o lock. Volta pro meu Roger no lock, pode ser? Pode ser. Mas ele vai desplay instant, não vai adiantar. Ele vai desplay instant, né? A gente pode virar no Monk agora, velho. Tá? O meu stun Roger, tá? Let's sleep aqui. Please. Ah, você foi pra lá? Não, Ark. Ai, velho. Nossa, vai ter dano agora, Agora vai entrar, sem dó. Tenta danar, hein. Ai. Nossa, ele pontou do meu lado, rapaz. Para lá, para lá. Maravilha. Consegue no Monk agora? Paralisado. Estranhei aqui, ele tá... Ah, velho. Tem Roge, hein. Vou dar um nele já, pro Ark tá batendo ele já, vou dar. Foi, Roge. Vou dar meu depois. Quebra essa porra, respeita não. Smona Hill. Tá, cuidado, Ark, cuidado. Tá, eu vou chegar nele então aqui. Nossa, eu podia ter dado line nisso. Ah, a gente pode matar ele na próxima não tem nada. Vou dar um segundo CD, você vai ficar bem bad, cara. Tá, beleza. Tô batendo um lock aqui. Paralisado. Rod 2. Agora. Roger Monk. A gente pode ir no Monk, velho. Isso, vira Monk. Excelente, ele tá morto aqui, ele morre aqui. Ah! Dark Soul. Não. Mata! Nossa, mãe. Vai dispel. Cortei. Freedom. Ele não vai mais. É, já passou bem. Rapaz, que loucura, hein. Vamos lá. Ah, cuidado, Dark. Daqui a pouco eles vão procurar. É, sem ser, vai dar light pra cá ainda. Não tem que. Entrou. Tá, a gente pode bater na parte da segurar, você vai sentar nisso. Esse vai chamar transplato. Eu tenho Roger saindo do Rex, hein? Vai em quem? No Monk, mas é com gripe. Tá. Eu tenho ficha fúria, vamos lá? Fala aí no Monk, velho, vamos lá? Mano, o Monk dando backpedal, velho. Ah, nossa, ok. eu vou dar calma nessa porra aqui, velho. Tá. Dei calma nessa porra, deixa o dano entrar em mim, velho. Isso. Meu Deus, né? A gente vai ter que jogar pro dano pra mim. Não tem o que fazer, velho. A comp, tá ligado? Vai lá esse Rex. Não, tomei. Mesmo tempo que eu vou lá isso. Vamos lá no Monk, pra lá nele? Não, quebrou. Eu tô sendo grife, velho. Cuidado, não push no arc. Não tá vendo. Sim. Stunei aqui. Os dois. Eu vou dar ficha free depois, tá? Tá, vou tentar. Tem meu Rage no Shame? No Machine Shiver? Depois. Please. Tá no Nimble saindo, mano. Tomei Fia. Vou sentar ele, cuidado, Ark. Tem cooldown? Paralyze no lock. Eu dei paralyze, eu não posso cortar nada, não. Tá, tô longe ainda, cuidado. Cortei aqui o Rex. Maravilha. Cuidado, Ark. Você dá bem, Ark? Vou pegar isso aqui. Cortei. Você tá chegando você. Bem, você tá bem, você tá bem. Vai, estranho os dois aqui, tá? Beleza. Da Silence também. Uhum. Depois meu Roger, depois Silence meu Roger. Chama tem mais nada, velho. Roger, full. Nada, acho que ele morre aqui. Filha da puta, velho. Tipo, é muito imbecil, sabe? Tipo, é retardado. Tô no line aqui embaixo. Bate no Roger. Também tô. Vamos jogar para o dano deles. Cortei? Não, entrou. Trinquei, tem que isso. Tá, vou estender os dois. Acho que não precisava trinquei também. Ah, tá. Ok, não vi isso, não foi mal. É isso. Tô no lock agora pra andar com as bolt. Tem pra lá, tem double stun aqui no Monk, velho, nos caras. Pode ser um Monk. Vou deixar com as bolt atrás. Calma nesse cocum, velho. Cuidado. Não! Smash heal. Ai, velho, que nojo. Tô mexendo. Tem nessa e o Sanders. Eu tenho da nessa, né? Ah, foi. Foi. Cara, tem meu Roger. Direciona. Paralyze lá e depois Roger. Vou chamar ele. Cortei, vou dar stun nos dois, tá? Pode. Stun nos dois.
Se for gripe, aí depois não é preciso, né? Mas não, não é morto. Ah, moleque. Vitória do Brasil! Que loucura, cara, que loucura. Ah, tipo, você pega uma conta e começa. Eu posso que o Monk tinha mais trinket, mas ele não quis usar. Se negou, não, eu nego, não vou usar esse trinket aqui. Maravilha, cara. Querem comentários? Minds TV perguntou em quais comps que deve-se ir no healer. E obrigada pro Cabeleiro, ele tá hosteando a gente. Pô, que ô, Cabeleiro, muito obrigado, cara, gentileza sua. Um abraço pro Cabeleiro, gente finíssima. Cara, o heal é sempre uma questão delicada, que você tem que lembrar sempre. Quando você tá batendo no healer, você tá negligenciando, eventualmente, 2 DPS. Então não é bom você deixar os caras livres 100%. Então se tiver algum peel, alguma coisa pra dar uma assistência no seu healer, que geralmente o oposto acontece também, né? Você tá batendo direto no heal adversário, o seu heal tá sem proteção também. Então, às vezes é uma troca meio estranha. Então, e healer tem cooldown. Fora o cooldown defensivo, ele ainda pode usar um cooldown que ele direcionaria para um outro aliado. Então ele tem uma sobrevivência extra, né? Eu posso estar falando. Eu acho mais ou menos isso. O que vocês têm a complementar a respeito? Sim, é isso daí mesmo. Só virem healer na hora que ele estiver mal posicionado ou quando você conseguir tirar ele da posição dele com grip. É, observar que tá sem um cooldown, né? Já gastou pala, bolhou lá, não tem mais bobo, não tem. Levar um kick, então ele tá ali, ele tá vulnerável, né? Mas tipo, eu já ouvi vocês falando, tem algumas comps que o foco é o healer, tipo Smoke Bomb. Tem outras comps também que assim, não tem? É, mas o Smoke agora não tá tão viável, tá? Tá funcional? Não, eu vejo algumas pessoas jogando, mas não é muito bom não. Nunca foi viável, na verdade, né? É que não, tipo, uma comp. Se o cara join, as pinguinhas tava enchendo. Como assim, nossa, meu, como é meu orgulho de jogar Smoke Bomb. A gente bateu no reto. Cara, esse gate é bugado, velho. Deu gate aqui onde ele foi, velho. É. Aqui, alguma dica, cara, pro Rod Trap? Tentar pegar com o Sec e é isso aí. A live ali. Tem grip, tem grip? Meu pai. Tem. 2. 1. Sec ativo, o Rod entrou. Agora. Sei. Vou sentar, a Trap deve entrar aqui depois do spell. Dá pra virar chamar, velho. Ok. Tem meu Rod aqui. Pode dar no Hunter, sei lá. Tá vendo o Hunter que ele ia dar trap em mim aqui? Tá. Deu pra lá, deu pra essa porra, você gripa o passo, tá? O Ivan Sack. Rapaz, entrou esse Sack, hein? É bom virar no hatch, velho, é bom virar no hatch. Eu tenho muito dano aqui no hatch, tá? Eu tenho stun. Vou stunar agora em 3, 2. Vem aqui esse Rod. Agora, stunei. Filho da puta de Rex. Olha lá, Ivan, chama. Rod 5. Please, não chama? Vai tá cuidando muito ele, velho. Tá, vou mandar. Agora, pode ser chame? Só dá o cálculo, mano. Pode. Ah, agora ele topou, agora. Tá, ok. Tô acertado o trap, cara. Cuidado, Shin. Você levanta CD. Eu vou ter que correr aqui, velho. Correndo pra você. Botei meu gate aqui, tá? Que coisa eu caio. Beleza, expandi. Alize no Hunter. Tem muito dano nesse pano agora, tá? Agora, estou nele. Grip. Roche, chame. Foi. Sai. Tá, eu tenho pra Alize depois, tá? Vai lá e depois. Estou nos 3 aqui, velho. Maravilha. Não pode? Beleza. Tá. Tem minha bolha, será que vai ela? Eu tenho tudo, só. Trap, cara. Levanta CD então. Tô correndo. Vou sentar. Tá, tô correndo. Beleza. Tô me curando aqui, vou abrir pra você, abrir pra você. Aqui. Ok, cara. Vou ter que dar um. Deu auto. Deu auto, velho. Expandiu. Tô spando karma no Hunter, velho. Foi minha boa, cara. Vou ficar bem? Vai ficar. Tá, eu tenho agora, dando agora, pode ser? Grip. Eu tenho Rod. Lançando pra ele. Rod. Pô, Rod. Fala isso depois. Isso aqui vai dar certo em você aqui. Eu tenho o Karma ainda, tá? Tá, beleza. Tá, pode talvez levantar com todo pro Rod, cara. Deve estar Vou dar ele então. Olha, tô correndo. Aqui. Traz esse dinheiro. Ok. Tô me curando. Ok, eu vou dar um sec em você daqui a pouco. Ele tá vindo pra trap. Vou dar pra isso nele. Talvez não precise. Vou estunar o Red aqui. Beleza. Rex? Já saiu. Tá, eu tô me curando aqui que eu tenho. Meu único heal é FP, tá? Nossa, fica bad. Ok. Muito bem. Mata Rex, fuçar nesse kill. Cuida. Isso nem. Fala assim. Ui, sobe do link, quebra o link. Não, nossa, cara. Não tinha nada aí, né? É isso aí, pode crer. Faltou um pouquinho nessa, né? A gente tá errando pro setup, drabulando muito pro setup também. Parte disso é porque eu não consigo entender o Call Dark. Cara, em comentários, por favor. O Biel Freedom perguntou: queria saber quais são os parâmetros que vocês usam como base pra decidir quem vai ser o foco.
Por favor, deixo com vocês essa resposta aí, cara. Vocês podem responder? Agora o Ark pode, né? Porque quando sai da arena o Ark fala. Ali vale a pena a gente. Assim, se a gente fosse na ponta daquela compra, se a gente fosse bater na Hunter. Não tá dando pra ouvir. Melhorou agora? Aham. Naquela compra, se a gente fosse bater no Hunter, ele consegue correr da gente muito fácil com a ajuda do Pala e do Xamã. Então não é viável. Se a gente for bater no Xamã, ele tem muito heal que vai receber do Pala, e tem os bops e o Sex, que diminui o dano. Também já não é viável. Se for no Hatch, ele perde tudo isso aí, só tem a bolha. Se tem a bolha dele mesmo, já era. Exato, que assistência pra ele então, mesmo é meio parado. O parâmetro é quem vai ter menos forma de se defender. Sim. Ou que vai gastar sempre mais recursos dos aliados deles, né? Depende da comp, né? Aquela comp sim, porque aquela comp joga por cooldown. Agora, se você enfrenta uma comp que joga por CC, se você para quem dá CC, então é bom ele ser o target, entendeu? Uhum. Depende muito da sua comp também. Se você joga uma comp que tem jeito de ganhar parando o setup da outra, então você vai no cara que dá CC. Agora, se a tua comp não ganha na troca, então você tem que matar quem morre mais fácil antes que ele te mate. Ou seja, um god comp, se você joga uma comp que tem chance de parar, tipo assim, de trocar Kodal parando no mage, então você vai no mage. Agora, se você joga uma comp que se ou tu ganha logo ou não, tipo, vai perder, então você tem que ir no Shadow Priest, porque ele é o melhor target pra morrer ali na comp. Entendeu? Depende da comp que você joga também. É muito relativo isso. Uhum. Chance desses caras virem em mim, né, cara? Muito alto. Uhum. E também depende muito do player que você tá enfrentando. Tá. Então, bom, target é sempre difícil. Eu botei um gate lá na África porque eu sou retardado. Peraí, deixa eu botar um gate aqui. Ah, já foi triple fear aqui. Botei gate aqui. Pra nós, Andor, né? Big damage, big damage. Encarne, véi. Tá encarne aqui, tá encarne aqui, encarne. Eu tô de encarne, eu tô de pensar que você tá vindo, velho. No bridge, provavelmente, no bridge. Local, comando. Tô na trap, vou sentar nela. Pode dar, pode dar. Vai lá, isso lá. Sai da trap, eu mando. Tá. Meu karma quebrou, meu karma quebrou. Vou pra... tô indo pro void, cara. Beleza? Uhum. Eu acho que eu não sei se foi bom se void não, Jiraiya. Vou voltar. Na verdade, a gente vai perder, viu? Calma, calma. Sai nesse mim? Eu tô de wall levantado já. Vou dar Sainz que eu vou levantar. Eu vou streamar aqui agora, tá? Agora, streamar os dois. Os três. Inquietão. Te deu overlap, né? Então, com Sainz. Levei um kick. Dá pra dar pra lá e não esperar pra você? Tá. Eu tenho minha bolha ainda, cara. Talvez vá. Não sei. Provavelmente vai, já. Se você tirar ele, eu tô mais esperto. Ah, levantei. Pra lá e daqui não. Eu tenho os dois, né? Vamos lá? Tem Roche, tem Roche, tem Roche. Passando por isso. Foi Roche, Roche. Sei não se vale pra você avançar assim, velho. Tá, eu tô voltando pela. É, eu também não posso avançar muito não, que eu tô sem cuidado, eu tô recuando. Gaud aqui, Hunter. Eu sei, velho, que eu tô com medo, cara. Se ele tomar uma setup, a gente perde, velho. Sim. Eu tenho bop ainda. Tá, eu tô te curando aqui, aquele dark, sei lá, tá ficando muito. Pegando seu range. Tá, a gente pode ir agora. Cuidado, ele vai puxar fear. Bash. Silence. Tem Nessie daqui a pouco. Já foi. Tem que ser final agora. 3, 2, 1. Agora sim, é final. Calma. Tô atrás, cara. Cuidado, Ark. Tem algum CD? Tem, eu dei com ele no final. Beleza. Uma beleza, entendeu, Ark? Maravilha. Cara, vocês não devem ter ouvido falando. Foi mal. Tô entendendo nada, você tá falando, tá vendo? Tem. Tá, eu tenho meu Roger. Vou ver um kick. Vou dar stun aqui. Tá. Vou stun os dois aqui, véi. Vai o último jogo. Fufia. Ah, vou dar strangulate ali, depois. Nossa, o arco tá aberto. Strangulate? Boa. Valeu. Tentando dar... Tá, foi. Eu levei uma trap, mas foi um bop. Sinner Hunt. Tá. Sinner Hunt. Correndo. Eu tô... É uma beleza entender aqui o Ark, velho. Tô viu? Não! Depois que eu fico com só soquinho esse cara. Bom, a Karim vai ler as perguntas ali, que ela falou que tá acumulando bastante pergunta ali. Bora só interagir com o pessoal, né? Mas, ah, cara, tô adorando a setup, hein? Tô curtindo bem. Isso aí é legalzinho, viu, cara? É que sem assim, eu falar é meio difícil. Imagina com o Ark falando, cara. Sacanagem. Vai lá, Karim. O Hel tá perguntando pro Ark sobre o talento de DK. Ele falou no nível 57 e no 60 pra essa comp. Do nível 57... Coloca o microfone na boca primeiro, Ark. Ok, pronto. Isso, grande garoto.
do nível 57, eu sempre uso a forma decadente do Lichborn. Porque na hora de desespero dá 10% lifesteal. E ele muda encantamento e charme. Você fica imune a poli, fear, essas coisas assim. Então pra esse tipo de compra é muito bom. É um tipo um trinket mais. E pro level 60 você tem duas opções, tanto Runic Corruption, que é o da direita, ou Blood Tap, que é o bem da esquerda. E aí tanto faz, aí vai dar preferência do DK. Porque um é meio que tipo, você pode ter sorte e procar muitas vezes e ganhar muitas runas, ou você pode ter azar e não acontecer isso. Só que o outro é tipo, é um meio termo, sempre proca, sempre vai te dar os dois stacks ali, mas nunca mais do que isso. Então, The Walking Dead é mais viável, né? Porque você vai ter que burstar, não é um copy de só pressão, né? Dá pra jogar dos dois. A maioria dos DKs usa o Blood Tap, mas eu não gosto muito, não. É que Blood Tap é, tipo, é bom que você pode acumular as stacks dele. Pra uma hora que você for precisar se curar, você pode usar todas as stacks pra dar Death Siphon. Isso cura muito. Entendi. Maravilha. Felipe Fak tá perguntando o que você achou do nerf da racial do humano. Sei lá, demorou na verdade. Pra ser honesto mesmo, cara, eu acho que a racial, o jeito que tá tratado a racial no jogo, até o momento, o jeito que provavelmente vai continuar, vai ser no Legion, eu não acho que é o ideal ainda. Ao meu ver, deveria ser puro cosmético, sabe? Só aparência mesmo e ok, já tem várias outras coisas que já interferem no balanço do PVP. Mas essa questão agora da racial humana não se vive mais pra tirar tudo, né? Ao invés do Imperium Effect, ela vai tirar apenas o stun e vai ter um sharear 30 segundos do cooldown do seu trinket, né? Então, essa é a mudança, pra quem não tá sabendo. Vai ser como funciona com o Dwarf, como o Will of Forsaken dos Undeads também, né? Então, provavelmente deve abrir. Eu ainda não consigo, não dá mesmo assim, não dá pra especular, porque o meta do Legion ainda tá uma coisa muito, muito abstrata, porque tem muita mudança nas classes. Tem spec que mudou, tem spec nova. Rogue vai virar banditismo aí, Ishigo? O que você acha? tá ligado? Bacana, né, cara? Vai ter o banditismo aí, uns negócios malucos. O Paladino vai mudar a forma de curar, vai ter o Demon Hunter entrando nessa zoeira aí também. Então. Vai ser um negócio meio estranho. O Wilkes falou o seguinte: sou o Resto Druid e dei hots nos parceiros, mas eles estão tomando muito dano e tenho que ficar spamando regrowth, senão é morte. A culpa é minha ou é deles de não estarem usando o controle, o down defensivo? Ah, então, cara, é difícil você pontuar isso sem ter uma visão geral, né? Sem conseguir visualizar o cenário, né? O que tá acontecendo. Então, praticamente toda setup, toda composição tem uma sinergia pra poder tirar um, tirar dois, às vezes até três caras do game na hora de aplicar pressão. Você jogando um RMD, vamos supor assim. Você tá jogando um RMD e os caras estão jogando muito livres aí, provavelmente tem algum erro, cara. A cada 30 segundos, mais ou menos, você deve estar virando um setup aí, parando os caras. Nesse momento que você tira alguém da luta, é quando o seu hot vai funcionar, quando você vai conseguir mandar um regrowth Swift Mend, você vai conseguir mandar até, de repente, o NS Heal pra topar o seu aliado ali. Se você certifica, por exemplo, eu vejo muito druida, principalmente quem tá iniciando, né, usar o Incarnation, aquele cooldown de 3 minutos que você vai spamar as curas lá, spamar heal nos seus aliados, mas acabou, você não tem mais nada, né? Então, e é um cooldown que ele dura aqui 30 segundos, né? Quando eu joguei de druida, eu optava pelo Soul of the Forest, pra poder ter a cada um minuto ter um NS heal bem eficiente, praticamente topar o HP do aliado. Enfim, mas certifica dos seus aliados estarem usando bem os CCs, não necessariamente o cooldown defensivo, mas parar os caras quando precisar parar. Você também tem que ter uma visão druida, né? Foi o que o Saren falou um pouco antes aí. Druida tem que ter essa visão tipo preventiva de dano, né? Então você vê que seu aliado identificou que o cara tá boostado lá e que o seu aliado ali é o target, você vai mandar o Iron Bark nele. Você é o target, Bark Skin virou ursão, tá ligado? E já deixa seus hots virando o tempo inteiro. Seu hot tem que ter um uptime impecável nesse momento, sabe? Então, é o que me vem em mente agora. Vocês têm mais alguma sugestão? Druida, dependendo da comp que estiver enfrentando, tem que usar meio que o Ciclone como uma rotação de heal, que senão não tem como curar mesmo, né? Você tem tipo um Turbo Cleave batendo no meio, se não der Ciclone, é abraço, né? O time que não dá pressão toma também, né? Fazer joga com muita defensiva. Sim, bom, bem lembrado, Ark, também, da questão da usar da sua sinergia. Você tem seu Bash e seu Clone pra ser usado também, né? Só spamar heal, não é só spamar Hot e Regrowth, né? É PVP, né? PVE. Saca, olha, nada contra você com esse PVE.
O Mauro perguntou quais são os addons necessários para PVP. Essencial para Arena, Gladius. Sempre Gladius, cara, que é bom pra... Tem o alternativo que o Silent também comentou hoje, do Arena, qual que é o nome? Fiz o nome agora. S-Arena, isso mesmo. Que ele também, agora na versão atual dele, tá vindo com Diminishing Returns, algo importante você considerar na Arena, né? Tomar conta disso. Então, ao meu ver, pra Arena é essencialmente o Gladius mesmo, o restante da sua interface vai do teu gosto, e pra RBG, BGT. Ah, e Arena também o Omnibar, cara, o Omnibar não só pra heal, né, você pode dar track no cooldown defensivo que os seus inimigos estão utilizando e tal, é bom pra você estar ciente de que, como é que tá virando o cooldown dos caras, quando vai voltar, né? No começo é bom o Gladiator Loss, esse ala também, a mulherzinha falando. Ajuda bastante. Pode crer. Fear, pode. Olha, eu recebi um Wisp aqui, vou compartilhar com vocês. Vamos ao Wayback, ele falou, não querendo ser chato nem desmerecer, mas vocês estão jogando errado isso daí. Eu falei, pô cara, então falei que eu nunca joguei The Walking Dead, né? Ele falou, pra mim tem que ir igual retardado nos healers, ainda mais um xamã. Veja o Mess e o Veruk jogando e eles vão sempre no healer. Então, vocês querem debater a respeito? Não, mas aí depende da comp que ele tá enfrentando. Né? Era um WLS, um FLS, daí dá pra ir no xamã de boa. Aham. Uhum. Se tiver um hatch do lado... Não adianta de nada, tá ligado? Tipo, você pega um stun xamã e você não vai forçar nada, tá ligado? Por conta de um hatch parando, e muito pelo contrário, eles vão pressionar em você. O xamã só viraria target ali numa opção, tipo, depois de um link que ele tivesse perto da gente sem derrete stun, tá ligado? Uhum. Ou então, sem ter como stun. Na hora que a gente morreu, ele poderia ter sido um target. Sim. Quando você tem um hatch no time, é bem difícil você focar o healer dele. Pelo menos enquanto o hatch tem dois bops, sabe? Uhum. Tipo. Yeah. A gente pode. E pra gente perder um jogo é muito fácil, cara. The Walking Dead, tipo, pra perder não é tão difícil, não, sabe? Tipo. Sim, sobrevive quando tem, né? CD. Acabou o CD, já era. Sim, então. Depende da comp, a gente vai retardado no healer, depende da comp, não. O Mayuboka Fish no Xamã com Roger no Pala, acabou. pode crer. O que eu ia falar, cara? Eu ia comentar um negócio que me fugiu da mente, ó. Cara, lê o comentário, vou tentar resgatar aqui, ó. Lucal falou, Palahetre é viável pra X3? Boa, valeu, cara. A pergunta acabou sendo pertinente. A gente falou de Retre aqui agora, porque muita gente viu o Paladino Retre somente como um DPS, como um cara que vai prover dano ali e vai ficar espancando você. Mas, cara, assim como o Xamã Ancement, alguns outras crasses. algumas outras. Cara, acabou meu argumento no crasse, né? Mas enfim, algumas outras classes híbridas que possuem um off-heal ou assistência, né? O Paladino Retre não é essencialmente só pra desferir dano. Ele tá lá pra jogar com um suporte também. Então ele é um DPS barra suporte. Assim como você deve ver também o Xamã, consegue mandar um off-heal bem legal, que acaba tirando às vezes os aliados da lama, né? Do esgoto. Então, daí que tá. O diferencial do Paladino Retre é quando você joga e tem a visão dos seus aliados também. Um Freedom que você manda, um Sacrifice, um Bop, etc. A forma que você vai assistir aos seus aliados aí, vai colaborar no caso, né? Ao meu ver, o bom Paladino Retro, ele tem essa visão de jogo, tipo, além desse negócio de, ó, usei asa, vou bater aqui, vou virar cara no teclado, sabe? Vocês concordam? Sim. Maravilha. Deixa eu dar um alô aqui pro pessoal que seguiu a gente. Hard Source aqui seguiu, Juninho Lima 01 também, o Tech Block no Eshura também, o Hashikuji também seguiu a gente. Obrigado, tamo junto, obrigado pelo follow. O Abizinho falou, tô vendo tanto cup de cleave que não estou entendendo. Aí, vocês estão falando que Retre não tem espaço? A gente fala que cup de Você cupid, fala isso? Não, eu falo que cup funciona. Você joga de Retre, joga cup aí, pô. É legal, entra o Roger, depois entra Trap, tem o Sleep, tem várias formas dos caras pararem e criarem janelas ali de dano, né? Os caras jogando com Priest também encaixado ali pra ter um mais dispel. Então tirou a bolha do palio, etc. E vai funcionando desse jeito. O negócio é Roger tudão. Roger tudão. Tô falando ali, ó, direto com maquiagem ou é impressão minha? Acertou, miserável. Não tô não, cara. É, aqui a gente mudou a câmera, né? Pode ter sido isso aí e tal, não sei. O Juninho Lima perguntou se o Druida Feral combina com o quê no X3? Não, o Feralzão e Maroto, cara, com DK, né? Não vira? É o Ebola? Se não tiver enganado? Vira Ebola. Ebola, Feral, Jungle. Feral Image também. Feral Image 2. É, verdade, Feral Image também é muito forte, cara. Cara, Feral acho que é a comp que
Assim, não digo que a comp dele é tier 1, mas eu acho que é a que mais faz contas, não é não, velho? Sei lá, tipo... Feral? É, porque olha só a quantidade de contas que ele faz, velho. Tipo, ele faz muito. Assim, gente. Muita gente fala, ah, porque tal classe é roubada, mas você vai ver se a classe faz uma ou duas comps. Será faz umas quatro, tá ligado? E aí? E as quatro são muito boas. Olha aí, segura. O Badruk perguntou, no X1, quem leva vantagem, o monge ou o warrior? É, X1. Monge? Você acha que é monge? Sim, não tem nem como. Você viu que eu hesitei, né? No monge, então, sim, não tem nem como. Não tem nem como. Bom que tem um representante aí da classe. O Valen seguiu a gente, obrigado pelo follow. Valeu, Chico, pela explicação também. Bom que você nem hesitou, né, cara? Monge, eu vou te crer, então. Tá louco. Se brincar, o monge mata 3 warriors, né? Porra! Ó, falar não, agora, o Conan, mas, pô... Pode falar, desculpa. Não, mas, tipo, é bem absurdo, sabe? Mas X1 não é meta pra nada, tá? Não é... X1 é só forçado. Não escolha a tua classe por culpa de X1, sim, senão você vai jogar de DK. E você vai passar mal daí. É que não tem gladiador em X1, né, cara? Nem X2, nem X5. Então sim. Vamos fazer 3x aí. Xamante falou, o Neves não tá aí, mas vocês já ajudam muito. Queria perguntar qual comp Xamã Elemental se encaixa. Se eu não me engano, no Mundial teve alguma comp com Xamã Elemental. LSD, rapazão. Vai no LSD se você é feliz. Nesse começo de season aqui tá bem funcional. Então o Loki que você vai jogar, no caso, Loki, Xamã Elemental e Druid. Você pode jogar com Affliction. É, qual que o... Tá destro? Eu sempre confundo, cara, destro com o... Ah, é Affliction mesmo. Affliction é mais forte. Eu ouvi falar de 3 comps muito fortes pra Elemental. É, LSD, né, que você falou. Thundercleave com Monk ou com Druida mesmo, curando. E também... Caramba, deu branco agora. Thundercleave... LSD contra o healer, né? LSD contra o healer com Paladins. É Elemental e Mage me falaram, tá muito bom. Como que tinha muito no Pandaria. É verdade, Elemental e Mage. Inclusive Mage Fire, viu? Volcanics, um dos melhores Mage Fires do mundo jogando esse comp. É Vulcano, né? É, Inferno Clean. Ah, Inferno, pode crer. Errou! Errou! Ah, mas foi perto. Hoje é legal, tô gostando de ver o pessoal, tá comentando bastante, que legal. DVO tá perguntando ali se Mage Fire é bom em PVP. A gente gravou o podcast de Mage, tá lá no youtube.com/pvplab. Dá uma olhada lá que o Salazar te fala bastante, fala principalmente sobre Mage Fire. Ele fala as comps que ele joga e tal, os talentos que ele usa, glifo, tudo, tipo assim, o essencial tá lá. O Lucal falou, qual a melhor raça para Rogue e qual seria a melhor classe no momento para PVP? Com você, Chico. Melhor classe? Você fala spec, é? Não, não. Provavelmente... Ele falou qual a melhor raça para Rogue e qual é a melhor raça. Classe no momento para PVP. Mas a classe que eu diga de fã de Rogue, né? Ele não disse, eu imagino. Calma, Chico, se concentra. Se concentrando aqui, cara. É, na área, com certeza, é humano. Pra RBG Nightshot é muito bom também, mas na área é humano. E na horda é Undead, cara. Ou Orc, se tu quiser dar muito dano, não sei. E a melhor spec, cara, é a primeira vez que eu sinto muito orgulho de falar isso. As três estão muito boas, sabe? As três estão muito boas. Eu acho que Combat, ela tá um pouco melhor que as outras três, sabe? Tipo, por conta do RMD e o do RMP, ela acaba fazendo a função melhor, porque contra algumas comps tankers, o sub, ele não tem um dano constante tão alto, não tem uma pressão tão alta, é mais tipo burst. Então, qualquer errinho na setup com sub é crucial. E o Combat não, o Combat põe uma pressão por muito mais tempo. Então, se eu fosse dizer a ordem, seria Combat, depois sub, depois aço. Mas pra mim, Combat é tudo noob, eu só jogo de sub, vai se fuder quem é Combat. Desabafo. O Kelps tá perguntando pro Chego qual que é o melhor atributo pra monge WW. Versatilidade. Olha aí. Gato Queijo perguntou se RMD funciona com o Xamã no lugar do Druida. Eu acho que... Vai te Xamã energia, e Monk. Então, o Xamã e o Monk seriam os piores healers pra comp. Tipo, seria a ordem, seria a Druida, depois Priest e depois Pala, sabe? Sim, sim. E Priest e Pala ficando bem pau a pau.
Sim. É que vai considerar sua sinergia. O druida fita como uma luva, né, cara? Sim. Acaba sendo bem melhor. É uma setup perfeita, sabe? A cada 30 segundos, um rogue dá um kill de headshot no terceiro DPS, seguido de um clone, enquanto o rogue dá o stun no primeiro DPS, e o mage puxa pra deep poly. É bem imbecil, sabe? Tokyo Rock falou assim: Ichigo, duas armas de uma mão ou two hand pra Monk WW? É two hand. E é isso, acabou.